noite, gente, tudo bem? Mais uma quinta-feira nós aqui juntinhos, reunidos, né? Graças a Deus que chegou essa quinta-feira. Eu digo a vocês de verdade que eu fico ansiosa para chegar o dia de hoje para a gente ter esse papo, essa interação. Hoje aqui no programa a gente vai falar um pouco sobre a Lei Carolina Dieckmann, onde vem tratando sobre as questões dos crimes cibernéticos, certo? Vamos falar também do evento que teve lá em Praia do Forte, de mulheres empreendedoras. A gente sabe que o mês de março, que é o mês de fortificação da mulher, se encerrou, mas falar da mulher, a gente tem um ano inteiro para falar, não só da mulher, mas da mulher, do trabalho, da luta de todo ser humano, de todas as comunidades. É assim que a gente tem que fazer. Gente, tem uma pauta muito importante. No mês de abril, a gente traz a questão do autismo. É. A gente traz o autismo para ser debatido, falar sobre a inclusão do autista, né, nas escolas, falar da educação para que faça com que essas crianças se sintam abraçadas, se sintam iguais a todas as outras. Também vamos falar de um problema muito sério que está acontecendo e que, por mais que a gente ache que não pode ser, mas vira e mexe está acontecendo, que é a questão da pedofilia. E eu tenho certeza que vocês estão acompanhando as novelas, vocês estão vendo o que está vindo por aí, o que estão mostrando pra gente. Isso é um alerta. Então vamos falar um pouco sobre isso aqui. E também eu vou trazer pra vocês uma novidade que está acontecendo em Camaçari, vai acontecer neste sábado agora, que é o baile da Muvuca. E a DJ Muvuca vem falar pra gente sobre esse baile, como é que vai acontecer. Então fica ligadinho aí nesse solfazinho, o tempo de vocês só ir lá no banheiro. Se você está precisando de proteção veicular, vou te apresentar a melhor do Brasil, a PVS, a maior proteção veicular do país. Peça sua cotação. Telefone 7198-799-5999. Se liga. A PVS. Gente, que novidade maravilhosa vai acontecer em Camaçari. Eu, Isa, já estou agoniada para que esse dia chegue. Sábado, dia 8. Vai acontecer em Camaçari o baile da Muvuca. Baile da Muvuca, onde a gente vai ter a DJ Muvuca e outras atrações. Sabe aquela dancinha? Que a galera bate assim, aí o outro entra pra fazer a batalha? Vai rolar tudo isso. Vai rolar prêmios e vai ser lá no Inocop. Eu esqueci o local, mas não se importe não, porque a gente vai escutar agora a DJ Muvuca convidando todos nós para esse momento. Se liga! É, eu sou DJ Muvuca. Não sou aqui da Bahia, vim de Santa Catarina e no ano passado, quando eu precisava tocar aqui na noite, verificar os locais possíveis, eu vi que a cena estava bastante parada, assim, não tinha um lugar específico para a gente poder celebrar a nossa vida, celebrar a nossa existência enquanto pessoas pretas. A gente sabe o quanto é muito difícil, às vezes, aqui no Brasil, na Bahia. Então, a gente ter um espaço que é nosso por merecimento, identidade, isso é muito importante. E esse é realmente o propósito do projeto, né? Que a gente tenha um lugar seguro e que a gente possa celebrar as nossas existências. Baile da Muvuca é um movimento, festa, ato político que vai acontecer em Camaçari, e ele surgiu muito da necessidade de não termos um espaço para pessoas pretas e LGBTs poderem serem o que elas querem ser, o que elas podem ser aqui na cidade. Veio muito dessa necessidade de ter um espaço nosso. Então o baile, ele vem com essa proposta, né, de da relação da Muvuca mesmo. O que é a Muvuca para origem banto, né? Muvuca é aglomeração barulhenta de pessoas pretas em festa. E essa é a nossa proposta, fazer com que as pessoas pretas de Camaçari, as pessoas LGBTs de Camaçari estejam em um ambiente seguro e dançando muito e sendo extremamente feliz. O projeto, né, o Baile da Muvuca, ele acontece agora no sábado, dia 8 de abril, e tá com uma line completíssima. Além de mim, na Toca Discos, vai ter também o DJ Organic Bass, que é um produtor, além de DJ, é também um produtor musical. Ele produz pagotrap, ele já produziu para um rapper bem conhecido aqui da cena de Salvador, que é o Ian Cloud. A gente também vai ter os meninos da Ursão Records, que são cantores de rap.
e tem alguns sucessos consagrados. E além disso, a gente também vai ter o Lion, que é um cantor independente, bastante conhecido na cena e que vai abrilhantar a nossa noite. Tudo isso vai acontecer durante o Baile da Muvuca, um evento feito por pessoas pretas e para pessoas pretas. E durante o baile também vai acontecer uma competição de ballroom, né? Uma competição de pessoas com seus looks anos 2000. O Baile da Muvuca, ele vem com essa temática, Furacão 2000. Durante o baile também vai acontecer uma intervenção artística, né, chamado de voguing, onde as pessoas vestidas a caráter, né, Furacão anos 2000, elas vão poder desfilar e tentar competir entre si para ganhar 3 possíveis prêmios. Então a gente também conseguiu algumas colaborações com a Cabeça Feita, que é uma trancista, uma cabeleireira aqui da cidade de Camaçari, uma mulher negra também, independente, que o primeiro lugar vai conseguir fazer ali o cabelo, as suas tranças com ela. O segundo lugar dessa competição vai ser consagrado com um balde de consumação de cerveja do próprio lugar. E o terceiro lugar vai conseguir uma durag da loja Pretitudes, que é a loja da Mariane, que é também uma mulher negra, jovem, independente. E a gente está conseguindo fortalecer essa nossa rede de empreendedores pretos e fazendo acontecer esse baile. Olha, vamos falar um pouco sobre a questão dos crimes cibernéticos. Há uns 10 anos atrás, a atriz Carolina Dickmann passou por um problema muito sério com relação a imagens que foram divulgadas através do próprio celular dela, que foi retirada do celular dela e foi propagada. E ela teve sérios problemas por isso, até porque falava da imagem dela, da família, e ela correu atrás. E como a gente sabe, existem muitos crimes que acontecem na internet, crimes que acontecem até com você, e você não liga, porque para você é comum, é você estar ali com seu celular e seus amigos, um dos seus amigos está mexendo no seu celular, e aí pegar uma imagem sua, jogar para o celular dele, e dali ele ir passando para outras pessoas. Isso é crime. E foi através de uma ação que aconteceu assim, desculpe, com a Carolina Dickmann, que essa lei surgiu. Bora entender um pouquinho sobre essa lei. Até que ponto bisbilhotar conteúdos pessoais em celulares, computadores ou outros dispositivos é passível de punição perante o Código Penal? 10 anos já se passaram de vigência da Lei Carolina Dickmann, que torna crime as invasões em dispositivos informáticos para o uso indevido de informações e materiais pessoais sem a permissão do proprietário. A Lei Carolina Dickmann, ela veio para incluir dispositivos no Código Penal brasileiro que tratam sobre os crimes cibernéticos. Ela incluiu os artigos 154A e B e fez pequenas modificações em alguns dispositivos para incluir a questão da informática em alguns tipos penais já previstos na nossa legislação. Então, o grande dispositivo que a Lei Carolina Dickmann trouxe foi a inclusão do crime de invasão de dispositivo informático, que é exatamente esse artigo 154A do Código Penal. Então, passou a ser previsto no nosso ordenamento jurídico que o crime é crime invadir um dispositivo para pegar documentos, pegar fotos de outra pessoa sem a sua autorização. De acordo com o advogado criminalista, a invasão em si já é crime passível de prisão e multa. Porém, normalmente é um crime que antecede outro mais grave. O mais comum deles é divulgar imagens íntimas e depois cobrar um valor em dinheiro para retirar do ar. No caso, quando você pede dinheiro, um resgate, para devolver o material ou deixar de divulgar o material, na verdade você está praticando um crime que já está previsto no Código Penal, que é o crime de extorsão. É invadir o dispositivo para depois praticar um estelionato, porque ela invade o dispositivo, aí rouba a senha do WhatsApp, ou então ali como ele se conecta ali ao WhatsApp pessoal daquele dono do dispositivo, e aí pede dinheiro para a família, e a família acaba enviando dinheiro, então é um estelionato. Para se ter uma ideia, os registros de divulgação de imagens íntimas na internet tiveram um crescimento notável nestes 2 últimos. Estas imagens referem-se aos crimes de divulgação de cena de estupro e de imagens de nudez, sexo ou pornografia. Tem gente que curte enviar e receber nudes. Foi justamente essa situação o pano de fundo de um cenário de crime que protagonizou a criação da Lei Carolina Dickmann. Em 2012, a atriz teve fotos íntimas vazadas em redes sociais. Segundo Carolina, ela tirava as fotos para o marido. Eu nunca vi
ninguém responder por invasão de dispositivo informático. Então, assim, por isso também veio a lei, né, que dispôs depois sobre a divulgação de cenas de sexo, porque é a maior razão da pessoa hoje, né, invadir, infelizmente, essa questão da vingança, né, amorosa, da vingança afetiva, que é um nome que a doutrina deu, essa conduta, é que faz a pessoa ter essa intenção de invadir um dispositivo. A lei Carolina Dieckmann fez o combate a crimes digitais ganhar relevância. A legislação nasceu a partir da circulação de fotos íntimas da atriz após um hacker invadir o computador dela. Antes de 2012, o Brasil não tinha disposição legal sobre crimes cibernéticos. Com a lei, quando alguém simplesmente invade o computador ou dispositivo, que seja apenas para bisbilhotar, já está cometendo crime, independentemente de violar mecanismos de segurança ou não. Mas será que todo esse trâmite legal é realmente eficaz? Em uma entrevista da atriz a um portal de notícias, para ela, a pior experiência foi precisar se justificar para a polícia sobre o motivo de fazer fotos nuas e ter que provar que era vítima e não que estava se expondo na internet. Segundo o advogado criminal, as punições pelo crime previsto na Lei Carolina Dieckmann podem chegar a 7 anos de prisão. Mas com os agravantes, a pena pode mais que quadruplicar. O crime de invasão de dispositivo informático prevê a pena básica de 1 a 4 anos para o crime comum, crime simples. Na sua forma aumentada, agravada, nós podemos chegar até 7 anos de reclusão na prática desse crime. Agora, o que eu disse é que o crime de invasão de dispositivo informático, muitas das vezes, é um crime antecedente ao que o agente efetivamente quer praticar. Então, na verdade, nós vamos ter que avaliar para saber a punição daquela pessoa, se ele vai divulgar cena de sexo, um beijo, ele vai incidir nesse dispositivo do Código Penal, a partir da vontade que o agente tem. Qual é a vontade final dele na prática do delito? Bom, estão ligados na ideia da questão dos crimes? A gente precisa ficar atentos. Não é à toa que existe essa lei. Existem muitas outras leis que nós não temos conhecimento. E eu, Negraísa, vou buscar estar sempre trazendo para a gente conhecer um pouco sobre cada lei que é de grande importância, porque coisas pequenininhas que para a gente não é nada, mas é muita coisa, tá bom? Quando a gente está sempre falando do crescimento, da luta das mulheres, eu tive a honra de ser convidada para um evento lá em Praia do Forte. Infelizmente, Negraísa não pôde estar lá, né, por outras questões, mas toda a movimentação, tudo que aconteceu chegou para mim, e mulheres de força, de garra, de luta, de vários segmentos de trabalho, estava lá festejando as suas vitórias, e eu trouxe um clipezinho desse momento para vocês. Veja. Aqui como ela tá linda, perfeita, maravilhosa, minha amiga. A Vagin presente também, sim. No florescer, tá vendo? Faltou você pra nos prestigiar. Exatamente. Próxima, por favor. Tá ouvindo, Negraísa? Não falte, viu? Tá tudo lindo aqui no evento. Muito lindo, muito, tudo muito perfeito. Rapaz, viu como é importante a gente ver o trabalho dessas mulheres, gente? A cada dia que passa, eu tenho mais certeza que o empreendedorismo feminino vai muito longe, vai muito mais além. Só basta a gente acreditar, você acreditar,
que você é capaz. Você acreditar que esse bombonzinho que você criou pro seu filho, sabe? Que você chegou na cozinha com todo carinho e fez essa balinha aí de coco, né? Com essa coberturinha aí caramelizada, eu adoro essa balinha. E que você faz essa balinha, se você souber organizar ela direitinha e sair de vários pontos oferecendo, vai se tornar uma fonte de renda para você e você vai estar empreendendo. Você tem que acreditar no seu talento. Você tem que acreditar em você, tá certo? Gente, vamos trazer um assunto que é importantíssimo e preocupante, que é a questão da pedofilia. A cada ano que passa, a gente vê que cresce cada vez mais o número, né, de crianças que são abusadas por um amigo, né, da família, por um pai, por uma mãe, pelo próprio irmão ou irmã, pela sobrinha, e acaba abusando dessa criança. Infelizmente, as nossas crianças, elas acabam tendo medo, porque elas são amedrontadas. E nós precisamos ter cuidado e prestar atenção nas pessoas que estão ali no nosso convívio, porque a gente nunca acredita, né? Não vai passar pela nossa cabeça que a nossa criança de 6 anos, de 5 anos, de 10, 12, está sendo abusada pelo nosso amigo que está sempre ali no nosso lar, que a gente trata como irmã e como abraça, pelo nosso marido que está ali do nosso lado e que a gente tem toda a confiança. A gente jamais vai imaginar. E essa criança não tem coragem de te contar porque sente medo, porque é amedrontada. Eu tenho certeza que vocês estão acompanhando a novela que está passando aí na Rede Globo, onde mostra um mecanismo que os pedófilos utilizam, um sistemazinho comum que muita gente pode usar, né, para fazer fake news. Os pedófilos estão usando esse sistemazinho para invadir a nossa casa, está conversando com nossas crianças, com nossos filhos, como se fosse um artista que ela tem um desejo enorme de conhecer. Se torna amigo do seu filho, da sua filha. E quando a gente vê, já está tudo tão avançado e tão perdido que a gente não sabe como resolver. Eu trouxe um trechinho só da cena para vocês entenderem o que eu estou falando. Veja aí. Oi, amiga. Como você tá? Onde é que você tá? Você já tá no Brasil? Eu vou te mostrar. Que lugar lindo é esse? Onde é que é isso? Em Paris. Em Paris? Cara, você realmente é muito viajada, hein? Que demais. E as fotos? E as fotos? Fez as fotos? Fez as fotos? Ah, eu te mandei algumas. Você viu? Aquelas que eu te pedi. E aquelas que eu te pedi? De corpo inteiro. De corpo inteiro. Ah, não, então, eu vou fazer essas aí sim, eu vou fazer. Só que eu tô malhando agora, sabe? Pra ficar com um corpo bem bom, assim, pra esse teste. Viram a cena? Pronto. Eu vou mostrar pra vocês o que é ser um pedófilo, como eles agem, né? E como a gente deve agir diante dessa situação. Se liga. Nós sempre tratamos de assuntos importantes do universo infanto-juvenil. E tem um problema bem sério que atinge muitas crianças e adolescentes, e é sobre isso que vamos falar hoje. Violência sexual. É uma das formas mais graves e tristes da falta de respeito com meninos e meninas. E pode se dar de duas maneiras: abuso sexual e exploração sexual. O abuso sexual existe quando um adulto, pode ser homem ou mulher, ou até um adolescente mais velho, busca satisfazer seus desejos sexuais com um menino ou menina. Acontece quando esse adulto toca no corpo da criança, nas partes mais íntimas. Mas pode acontecer até sem contato físico. Quando a pessoa, por exemplo, fala palavras que deixam a criança constrangida, tira ou mostra para ela fotos que a incomodam.
Já a exploração sexual é um tipo de violência que acontece quando a criança ou adolescente sofre abuso sexual em troca de alguma coisa: dinheiro, comida, roupas, um lugar para dormir. E por trás de toda criança explorada, normalmente tem alguém que lucra com esse negócio horrível. Em bares, hotéis, casas de massagem ou até mesmo pela internet e pelas redes sociais. E quem são as vítimas desses crimes? Geralmente são crianças que nem entraram na adolescência ainda, ou seja, têm menos de 13 anos. Mais da metade das vítimas de abuso sexual infantil no nosso país tem entre 1 e 5 anos de idade. E quem é que comete esses crimes? Não dá para reconhecer logo de cara um abusador de crianças, também chamado de pedófilo. Ele parece uma pessoa comum e pode ser de qualquer classe social. E o mais grave é que, na maioria das vezes, é alguém que a menina ou o menino conhece bem. Um membro da família, da igreja, da escola, do futebol ou de outro esporte, um vizinho. E você sabia que muitas vítimas nem sabem que sofrem abuso? Como crianças ainda não estão prontas para viver experiências sexuais, muitas nem sabem que estão sendo abusadas. Na maioria das vezes, o que elas sentem é uma grande angústia, medo, dor ou vergonha. Muitas meninas chegam até a engravidar dos abusadores. A internet é uma ferramenta que tornou mais fácil a atuação desses criminosos. É hoje em dia a principal forma de divulgação de pedofilia. Existem vários grupos de pedófilos que divulgam e trocam fotos e vídeos, fazem turismo sexual e até tráfico de menores. Por isso, atenção! Muito cuidado com os sites por onde você navega, com chats e redes sociais, no computador ou no celular. Não converse na internet com quem você não conhece. Muitos pedófilos fingem que não são adultos, usam outro nome e mentem a idade como forma de se aproximar. Eles podem parecer legais, fingem que gostam das mesmas músicas, jogos, programas de TV, tudo para ganhar a confiança da criança. Um perigo! Por isso, não poste fotos suas em blogs ou em sites. Nada de dar detalhes da sua rotina, de onde você mora ou onde você estuda. Mas e se algo já está acontecendo, o que fazer? Se você está incomodado com o comportamento de alguém mais velho, vive ou viveu alguma das situações que falamos hoje, converse com um adulto de sua confiança. E se você souber de alguém passando por isso, ajude urgentemente. Uma forma segura e anônima de fazer isso é pelo Disque 100. Peça ajuda também ao Conselho Tutelar. É ele o responsável por cuidar para que os direitos da criança e do adolescente sejam cumpridos. Você conhece o Conselho Tutelar da sua cidade? É bom descobrir o telefone de lá e deixar anotado. É muito comum que a criança que sofreu abuso se sinta envergonhada, culpada ou com medo. Mas a culpa nunca é da vítima. E medo é o que o abusador quer que a criança sinta. Por isso, costuma ameaçar fazer maldades caso ela conte a alguém. Mas não se deixe intimidar. Lembre-se, seu corpo é seu e deve ser respeitado sempre. Quem manda nele é você. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de dar um like. Eu vou deixar aqui embaixo alguns links para o nosso portal. Lá tem muita coisa sobre esse assunto tão sério e tão importante. Até a próxima! Vocês estão vendo como é a situação? Então, gente, bora ficar atentos às pessoas que estão ao nosso redor, ao que está acontecendo. Você vê, converse com seus filhos, converse, porque eles são traquinos, os pedófilos são traquinos. Eles se aproximam com um docinho, ganha a confiança da criança, né? E a pedofilia, ela acontece de várias formas. Existe o abuso real, que é o abuso do toque, né? Da invasão, invadir o corpo da criança. E existe também o abuso através das mídias digitais, que vem a ameaça e a criança acaba ficando acuada e atendendo aos desejos do pedófilo. Então vamos ficar atentos e prestar bastante atenção, certo, galera? Fique aí ligadão. Tem uma outra coisa que vem acontecendo, que esse mês de abril ele vem fortalecendo mesmo, fortificando sobre a questão do autismo. Nosso país, existem leis que vêm tratar da inclusão do autista nas salas de aulas. A inclusão que eu falo, gente, é que muitas pessoas acham, há algum tempo atrás achavam, e hoje existem pessoas que ainda acham que o autista, ele não pode estar incutido numa sala de aula normal, comum, com todas as pessoas. Porque acha que o autista vai bater, vai destruir. Existem várias etapas do autismo, né?
Existe vários. Existe um mais calmo, um médio, um mais avançado. E todos têm que ser tratados, cada um dentro dos seus respectivos quesitos, né? Da sua respectiva necessidade. Mas os autistas podem estar assim, gente, no meio de nós. Existe um autismo onde a criança desenvolve uma inteligência incrível. Lógico que eles não gostam de zoada, eles não gostam muito que abrace eles. E tem algumas coisas que a gente tem que respeitar. Mas é importante você fazer com que o autista, ele se sinta incluso no meio social. Que ele se sinta normal. Que ele não ache que ele é diferente, porque ele não é diferente. Ele não é diferente. Ele é igual a todos nós. A diferença é a questão da sensibilidade. Ele tem uma sensibilidade muito maior do que a nossa. Olha, na questão da audição, de tocar neles, eles às vezes não querem que toque ele, não gostam que abrace. E nós temos que respeitar. Lógico que quando tem um autismo avançado demais, existem os tratamentos. Eu sei que tem algumas famílias que não têm condição de fazer o tratamento dentro do, né, do que é necessário. Mas é importante sim a inclusão. As leis que estão aí para que aconteça a inclusão é importante. Eu trouxe para vocês algumas leis sobre a inclusão do autista dentro da escola e como devemos tratar o autista e como você pode detectar o autismo em algumas crianças. Não só crianças, porque existem adultos. Que a criança ela, né, vai se desenvolvendo e ela se torna adulta e se torna um adulto autista. Veja. Educação inclusiva é um conceito que ele está sempre em movimento, porque para eu desenvolver uma educação de fato inclusiva, eu tenho que perceber quem é que está de fora. A educação é um direito humano, só que às vezes tem parcela da população que a gente nem percebe que está de fora, porque a gente, quase como se a gente não sentisse falta. E esse é o caso das pessoas com deficiência. As crianças com autismo, elas, quando entram na escola, elas estabelecem de pronto um desafio. Como fazer? Quando o Victor estava com 6 para 7 anos, foi a primeira vez que eu entendi, que eu conheci mesmo o que era o preconceito, né, com relação à inclusão escolar. O Victor foi negado a matrícula em aproximadamente 8 escolas. As escolas falavam que não estavam preparadas e tal. Na época a gente também não tinha assim, uma legislação que protegesse a matrícula, né? Mas uma que me impactou muito foi uma escola que eu cheguei para conversar e falei, eu queria conhecer a equipe e tal, porque eu, né, vou trazer o meu filho. E aí na secretaria mesmo ela falou, olha gente, mas a gente não tem ninguém, assim, uma equipe. Eu falei, não, mas a gente constrói junto e tal, né? Ela falou, olha, mas se você quiser colocar aqui, você pode colocar. Mas eu vou logo te contar que tinha um menino igual a ele, um ano passado, e juntou uma turma e deixou esse menino pelado um dia na escola. Então, se você quiser trazer ele pra cá, você traz, mas a gente não garante nada. Aí eu entendi, eu falei, opa, peraí que tem uma realidade aí que eu não conhecia e que eu vou ter que lidar com ela. Não raro os pais, eles relatam, né, a vivência de uma maratona. De uma maratona de baixas expectativas. Então, desde o nascimento, então, olha, tudo bem, mas é que ele não vai fazer tudo que uma criança faz. Ah, talvez seja melhor que ele nem vá para a escola, né, porque talvez ele não aprenda mesmo. Essas verdadeiras sentenças mostram que a gente ainda tem muito a evoluir no sentido da perspectiva da inclusão. Porque eu absolutamente não sei qual é o potencial da pessoa enquanto eu não aposto. Até pouco tempo, na história da educação, a única alternativa para esses alunos era a escola especial, né? Era a escola segregada, que fez um papel muito importante. Mas a escola que separa, ela limita muito o convívio, a interação e a troca dos estudantes com o restante da comunidade escolar. E esses são ingredientes fundamentais para que esse aluno seja desafiado. Me lembro que todo ano eu ia visitar uma escola especial
E eu ficava com muita dúvida se eu não devia colocar o Vitor ali. Mas eu tinha uma coisa dentro de mim que eu não era aquilo. Eu acreditava que eu tinha que levar essa informação para a escola regular. Eu sempre acreditei que o Vitor tinha que estar com uma comunidade que não era a mesma comunidade dele. Porque se eu limitasse ele a conviver só com pessoas que têm a mesma dificuldade que ele, ele não seria exposto aos desafios que o mundo tem. Para nós é uma conquista muito grande ter o Vitor aqui, incluído e adaptado, principalmente porque uma das barreiras mais importantes dentro do TEA é a questão da comunicação e as questões das alterações comportamentais. Isso gera uma barreira, que é a barreira atitudinal, que significa como que a comunidade, as pessoas e o espaço criam a imagem desse aluno e se referem a ele. Eu sinto que para o Vitor estar na escola é o momento que ele tem responsabilidade na vida dele. Ele encara a escola de uma maneira muito forte. Eles tendo a interação com o outro, o contato com o outro, que é uma coisa que eles têm mais dificuldade, dividir o mesmo ambiente que uma outra criança é muito importante na vida deles. A articulação com desde o porteiro, a merendeira, o merendeiro, a coordenação, a gestão, né, escolar, é um movimento que tem que ser constante. Se o professor só fizer o trabalho, a gente tem uma inclusão assim muito de fachada, porque ele fica sem força para movimentar toda uma situação, né? Então é preciso que toda essa rede esteja trabalhando em consonância. A inclusão, ela requer então serviços especializados de apoio a esse aluno, recursos diferenciados. Então tudo isso é o profissional de AE, que é o professor de atendimento educacional especializado, ele tem por obrigação organizar o ensino com base nesses suportes, para que esse aluno também tenha essa base de acesso ao currículo. Não é o que funciona para o aluno com autismo, mas o que funciona para aquele ser humano. A gente tende a achar que é possível a gente começar a criar estratégias por tipo de deficiência, por perfil de estudante, quando na verdade a gente precisa entender a história daquele aluno e pensar o que funciona para ele. No fundo, existem diferentes formas de aprender. A gente vê poucas pessoas com deficiência nos diversos lugares sociais, então nos shoppings, nos clubes, e a gente sabe que elas existem, elas estão na sociedade. Isso é tão real que a demanda de alunos com deficiência nas escolas, principalmente de 2005, 2006 para cá, mais do que triplicou. Então, se esses alunos estavam aonde? Essas pessoas estão aonde se estão somente na escola? Então, é importante esse movimento de inclusão, porque a partir do convívio escolar, você vai criando uma cultura de convivência, uma cultura de acesso a direitos. As relações humanas, elas são aprendidas. Então, quando a gente aprende a estabelecer essas relações, a gente leva essas relações da escola para fora. E aí, obviamente, tem um impacto em toda a sociedade. O fato da gente, por exemplo, não saber como a gente cumprimenta uma pessoa cega, não é falta de informação, é falta de convivência. A conquista do protagonismo da pessoa com deficiência, a luta das famílias da pessoa com deficiência, invalidar o direito de estar na escola regular, é uma modificação social mundial. Tem barreiras imensas ainda, extremas, tem, porque a gente tem que chacoalhar a sociedade que durante muito tempo tirou essa população da participação, não acreditou no potencial dessa população e desacreditou essas próprias pessoas do seu potencial. E isso é muito sério. Então, a gente tem uma dívida muito grande com essa população. E a gente precisa assumir o compromisso de garantir a inclusão dessa população. Todo esse movimento não é uma coincidência, né? Esse é um movimento mundial em prol da gente ampliar a nossa perspectiva de humanidade. Parece um pouco messiânico, talvez, mas não é. Porque a gente vai ampliando essa ideia do que é humano, a gente consegue entender que a deficiência não é um acidente de percurso, ela não é uma exceção, ela faz parte do mosaico das diferenças humanas. Se de repente, talvez, aos 21 anos, e 22, ele seja capaz de pegar o metrô sozinho, essa é a conquista, né? Não tem problema ele ter stims, né, no meio do metrô,
outras pessoas vão conviver e vão falar, acho que esse cara é autista, né? Ele não vai ser uma pessoa tão esquisita, que vai incomodar tanto. A gente se incomoda com as deficiências porque a gente não conviveu com elas, a gente não sabe como lidar com elas. E no momento que, a gente vai convivendo, esses incômodos, eles deixam de existir. Você para mesmo de ver a deficiência desse ser humano e começa a olhar um ser humano. Galera, eu quero agradecer a todos vocês por estarem com a gente. Eu fico muito feliz em estar aqui fazendo esse trabalho com vocês. É de suma importância. Agradeço muito a Rafael Marzon por me dar essa oportunidade de estar com vocês, de poder estar aqui à frente do programa No Palco da Vida, dentro da TV Parafuso, uma TV digital, né, que está aí nas plataformas do YouTube, Facebook, Instagram. Aí eu gostaria que vocês acompanhassem a gente, sim. Que vocês compartilhassem, sim, o nosso canal para as pessoas. Eu gostaria muito que vocês se tornassem um parceiro nosso. E eu digo a você, se você é um empreendedor e quer trazer a divulgação do seu trabalho para cá, para a gente, para a TV Parafuso, para a gente divulgar aqui enquanto a gente está passando o nosso programa, a gente está aberto à negociação, entre em contato aqui com a TV Parafuso. Você quer divulgar a sua empresa, você quer divulgar o seu buffet, você quer divulgar o seu salão, o seu trabalho top, maravilhoso? Venha para a TV Parafuso, junte-se a nós, venha fazer esse trabalho de parceria e irmandade. Boa noite, que Jesus esteja com vocês.